Entrada na grande área, pintou bem o lance, conseguiu fazer a jogada. O Iris rolou no Martins, bateu pro gol. Levantamento feito para dentro da área, pode ser agora o gol. Defende, André, de novo, defende de novo. Boa abertura pro Gustavo, hein? Tentou ir pro jogo, já tocou errado. O Willis recebeu, botou pra correr por ali, apostou com ele, João Neto. Do Fluminense. Tentou passar ali pelo meio, não conseguiu. Sobra a bola ali pra equipe do Fluminense. Já buscou a frente, vai buscar Ayrton Pop na infiltração, tentou buscar a frente. Que domina a bola para ser jogando para ele no meio. Novamente é o Iris. Aí pro jogo, o Iris meteu na profundidade, passou a frente, mas não apareceu no giro. A true champion. Olha a passagem por aqui, o Iris, levantamento, olha a bola perigosa. Está Matheus Nascimento pela meia esquerda. I'm a true champion. Wallace, bem Ítalo, por dentro, tentando o lance, faltou soltar a bola. Raul, volta na cobertura, volta bem na cobertura, problemas também do Iris. Alisson briga por ela, Fluminense aperta, ainda Alisson. Tocou errado. Vai
trabalhando com camisa 5, o Iris. Passou, Alisson preparou, mandou pro gol, bola desviada. Tentou recuperar na frente, se antecipou ali o Iris.